Salão Nobre, o excelentíssimo senhor general de divisão, Gilberto Rodrigues Pimentel, presidente do Clube Militar, acompanhado de diversas autoridades, do vice-chefe do Departamento de Educação e Cultura do Exército, dos excelentíssimos senhores presidentes dos conselhos e demais clubes militares, do ilustríssimo senhor palestrante e autoridades. Como primeiro ato deste evento, cantaremos o Hino Nacional Brasileiro, letra de Joaquim Osório, Duque Estrada, em 1922, e música de Francisco Manuel da Silva, composta em 1831. Antes de iniciá-lo, gostaríamos de prestar um esclarecimento. A senhora Maria Helena Guimarães de Castro, secretária executiva do Ministério da Educação, por motivo de licença médica, ficou impossibilitada de comparecer a este evento,
sendo então substituída pelo senhor professor Dr. Paulo Monteiro Vieira Braga Baroni, secretário de Ensino Superior do MEC, para realizar a palestra prevista para hoje. O Clube Militar, para comemorar seus 130 anos de fundação, elaborou um calendário de atividades a serem realizadas ao longo do corrente ano, tanto nesta sede central como na sede Lagoa. Para hoje, aqui neste Salão Nobre, teremos dois eventos. O primeiro constará da palestra Educação, Desafios e Perspectivas Diante da Realidade Brasileira, que será proferida pelo senhor professor Dr. Paulo Monteiro Vieira Braga Baroni, secretário de Educação Superior do Ministério da Educação. E o segundo, imediatamente após a palestra, será a inauguração da exposição Clube Militar 1887-2017, que constará de uma amostra de parte do acervo do clube. O senhor presidente do Clube Militar fará uso da palavra. Antes de mais nada, quero agradecer a presença de todos, senhoras, senhores, associados, convidados, amigos do clube. Para nós é uma grata satisfação recebê-los neste dia no nosso salão e reconhecendo o momento que nós atravessamos de muita dificuldade, de trânsito, de segurança da cidade, eu reconheço o esforço de todos estarem conosco e esperamos que tenhamos uma boa tarde. Quero também aproveitar a ocasião para destacar, como sempre, aqui a presença do nosso presidente do Conselho Deliberativo, general de Exército Pedro Braga, que encontra-se sentado aqui na primeira fileira. Em seguida, quero agradecer a disponibilidade do nosso secretário de Educação, secretário Paulo Baroni, que com muita gentileza se dispôs a realizar essa palestra, substituindo a titular que está com problema de saúde. Destaco também as presenças de dois oficiais generais da ativa, o general Brasil e o general Dambi, que nos prestigiam com as suas presenças, muito gratas. Senhores, a palestra Educação, Desafios e Perspectivas Diante da Realidade Brasileira está em total acordância com a tradicional política do Clube Militar, que desde as suas origens se envolve ativamente no estudo dos problemas nacionais que afligem a vida do nosso país. São sempre discussões travadas em alto nível, com debates plenos de nacionalidade, a cavaleiro da realidade brasileira. No momento em que nos debruçamos sobre o tema educação, temos como vetor motivador a situação atual vivida pela nação. A infraestrutura educacional não é de hoje, está vitimada por um colapso aniquilante e perverso. A educação nacional vive um indesejável processo ideologizado que já atinge todos os níveis de ensino na busca de objetivos estranhos à nossa cultura. Paralelamente, todos sabemos o quanto a estrutura educacional militar pode contribuir, mercê de invariavelmente se constituir em prioridade nas lides castrenses, não importando a situação de deficiência econômico-financeira que se impõe às Forças Armadas. O êxito tem sido uma constante. Neste momento aqui, gostaria até de fazer um destaque, fora do meu texto, para uma mensagem que recebi ontem de Portugal, de um general português, meu amigo,
comandante da Academia Militar de Portugal, que veio visitar a nossa Academia Militar de Resende. E ele publicou lá, em Portugal, as suas impressões, e num trecho, ele usa uma expressão, uma frase que muito me emocionou. Diz ele, e acredito que sem exageros, paralela à nossa Academia Militar das Agulhas Negras, só West Point e Saint-Cyr. Isso para nós militares corresponde num elogio que os senhores talvez não imaginem o quanto representa para nós. Dito por um oficial estrangeiro que passou conosco, acredito que uma semana lá em Resende. O Clube Militar, ao longo de sua história, tem também contribuído com essa área vital para o desenvolvimento do país. Hoje, quando vivenciamos os 130 anos de nossa existência, não poderia ser diferente. Assim o foi também quando lançamos a Liga Brasileira contra o Analfabetismo. Vivíamos o quartel do século passado. Foi um movimento de caráter nacional que obteve grande repercussão Brasil afora e se prolongou por vários anos. Saliente-se que, em determinados rincões nacionais, obteve sucesso expressivo com a construção de escolas e outros empreendimentos ligados ao setor. Obviamente, o problema era bem maior do que se supunha, mas, mesmo assim, pôde-se avaliar seu tamanho, até então desconhecido, e começar a busca de soluções. O que se espera agora do debate que nos propomos a incitar a toda uma discussão a ser empreendida em função das distorções e imposições contraditórias que vemos nossos jovens submetidos na educação ministrada, a toda uma política educacional a ser analisada à luz dos interesses nacionais, a toda uma busca do melhor para o crescimento brasileiro que, dúvida não resta, repousa sobre a educação de nossa juventude. Que nosso debate nos leve ao sucesso. Eu agradeço a todos e peço que participem das etapas posteriores a este dia de hoje, que se prolongará durante os próximos 2 ou 3 meses. Muito obrigado. Antes de darmos início à palestra do ilustríssimo senhor professor Paulo Baroni, secretário de Ensino Superior do Ministério da Educação, abordando o tema Educação, Desafios e Perspectivas diante da realidade brasileira, destacamos o seguinte. O resumo do currículum vitae do ilustríssimo senhor secretário encontra-se afixado à entrada deste salão. Imediatamente à explanação do senhor secretário, serão iniciados os debates. Para os mesmos, ao longo da exposição, os interessados em formular perguntas deverão redigi-las em letras de forma, em duas vias e em formulário próprio, e entregá-las às auxiliares encarregadas de recebê-las, que estarão circulando pelo salão, em condições de também fornecer o citado formulário. As perguntas serão encaminhadas à mesa do mediador, aqui à frente, à direita, que terá o encargo de organizá-las e encaminhá-las ao palestrante. O senhor presidente do Clube Militar convida o ilustríssimo senhor professor Dr. Paulo Monteiro Vieira Braga Baroni para proferir sua palestra. Muito boa tarde a todos. Queria cumprimentar o presidente do Clube Militar e agradecê-lo por essa honrosa oportunidade. Aqui também é devido a uma casualidade, um pequeno acidente doméstico sofrido pela nossa secretária executiva, a quem caberia proferir a palestra,
acabou me dando a chance de ter lugar aqui nesse salão, nesse belíssimo salão, para, me perdoem a informalidade, trocar algumas ideias a respeito de experiências de um professor universitário, também professor de ensino médio no passado, e que tem exercido algumas funções de gestão educacional e que, recentemente, nos últimos 12 meses, foi honrado com a indicação pelo ministro da Educação de exercer a função de secretário de Educação Superior no âmbito do Ministério. Em primeiro lugar, eu queria pedir licença para fazer uma rápida regressão a um período, talvez no meio dos anos 70, ou final dos anos 70. Eu me lembro de um salão tão belo quanto esse, que é o Salão da Academia Brasileira de Medicina Militar. E, nessa ocasião, eu era muito jovem, mas meu pai tomava posse como membro efetivo. E tinha tido como padrinho um oficial da Marinha, Dr. Hernani Aboin, que é o céu médico. E, diante desta circunstância de estar presente num ambiente militar tão refinado quanto este aqui, eu não pude deixar de rememorar aquele momento. Eu sei que era muito jovem, era estudante de escola básica, mas foi um momento que me marcou bastante. Não me lembro sequer em que região da cidade fica a Academia Brasileira de Medicina Militar, mas, de qualquer maneira, é uma excelente oportunidade para me recordar de um momento que foi bastante marcante, bastante importante para o meu pai e também para mim. Eu gostaria de começar dizendo, a respeito de educação, algo que tem a ver com o raciocínio estratégico que é próprio do ambiente militar. Esse raciocínio olha para grandes circunstâncias e tenta encontrar nelas uma combinação de fatores que permitam extrair informações e ao final, encontrar conclusões. Uma das possibilidades de examinar esse quadro é olhar para o globo e encontrar certas características dos países, mais de 200 países autônomos, e ao analisar essas características, tentar encontrar o lugar que o Brasil ocupa nesse conjunto. Então, eu destacaria, em primeiro lugar, a área geográfica. É evidente, isto é um fator absolutamente marcante. O Brasil é a quinta extensão territorial em todo o globo. Isto lhe dá uma grande vantagem comparativa em alguns aspectos, e é marcante que essa grande extensão se dê muito mais no sentido norte-sul do que no sentido leste-oeste, ao contrário de outros países como a China e a Rússia, assim como o Canadá e os Estados Unidos. O Brasil, então, é situado desde a zona equatorial até as proximidades da zona temperada. A segunda característica importante a ser levada em consideração é certamente a população. O Brasil também tem a quinta população mundial. Entre os países de grande população, há muitos de grande dimensão territorial, como é o nosso caso, mas há também um de pequena dimensão territorial, que é a Indonésia, um país marcadamente insular. É um país de pequena extensão territorial, mas que tem uma população, inclusive, maior que a nossa. A outra característica importante, tendo em vista a centralidade que a atividade econômica tem nas sociedades desde muito tempo atrás, mas especialmente as sociedades contemporâneas, é exatamente a renda bruta que o país produz. E o Brasil está, aí varia um pouco com o período, aí talvez entre o sexto e o décimo país com as maiores rendas brutas em todo o globo. Se nós traçarmos uma interseção entre os conjuntos que têm de países que têm grandes áreas territoriais, grandes populações e grandes rendas brutas, nós vamos encontrar um conjunto pequeno de países, e o Brasil está entre esses. Isso já dá uma noção clara de qual é a posição que o país ocupa
no seio internacional. E, tendo em vista outras características mais importantes, como essas a que eu fiz referência, a grande extensão territorial no sentido norte-sul, com uma grande presença na área equatorial, isso já nos dá uma outra diferença importante, que é uma diversidade de condições geográficas, ambientais, e nos dá um componente territorial muito importante de floresta equatorial, que é uma fonte de riqueza praticamente inesgotável. Para dar uma ideia de como são essas coisas, uma floresta num país temperado costuma ter duas ou três espécies de árvores do tipo pinus, enquanto que 100 metros quadrados de floresta equatorial, tanto na Mata Atlântica quanto na floresta amazônica, costumam ter milhares de espécies diferentes. Isso dá uma cria uma possibilidade enorme de obtenção de recursos naturais, que nós sabemos que também é um fator bastante significativo, mas também nos dá o domínio de grandes reservas de água doce, nos dá o domínio de grandes reservas naturais, de sistemas de produção que são próprios da sofisticação que a biologia tem. As árvores produzem compostos sofisticados, dos quais nós temos acesso ainda a muito poucos, mas que nos dão também um diferencial muito importante. Esse é o país em que vivemos, esse é um país que chega no século XXI com graves déficits em relação à educação, que remontam ao século XIX. O Brasil passou a tratar da educação pública ampla só ao longo do século XX, enquanto que a maior parte dos países desenvolvidos o fez antes. A exemplo da Argentina, nosso vizinho, que foi caracterizado por um ciclo virtuoso econômico muito longo, decaiu por outras razões, mas que implantou um sistema educacional de primeira qualidade, que foi responsável por grande parte dos avanços que aquele país foi capaz de alcançar. Então, o Brasil foi tardio na adoção da educação pública, foi tardio na adoção da educação generalizada para toda a população e hoje acumula, por várias outras razões, déficits tão graves quanto esses que foram apontados pelo presidente do Clube Militar, no que diz respeito, por exemplo, à infraestrutura, ou que no que diz respeito também à qualidade do seu corpo docente e aos resultados educacionais medíocres que tem alcançado no seio das avaliações internacionais. Então, se por um lado temos o grande potencial que é sempre lembrado e conhecido por todos, temos também uma longa trajetória a vencer para desenvolver esse potencial. Eu queria destacar, na sequência, que a grande fonte da riqueza contemporânea não é mais a fonte clássica, como, por exemplo, só a presença de recursos naturais. Nós os temos em grande quantidade. Por exemplo, falei da água, mas também devo falar do sol. Nós temos uma área de insolação tão fantástica que poderíamos aproveitar a energia solar de maneira muito ampla. Mas só isso não nos bastará. A diferença também não é força de trabalho barata, recursos humanos mal remunerados e baratos. Isto é ainda uma vantagem comparativa para algumas economias, mas não é tudo. A China seria uma economia produtora de bugigangas se não tivesse, além dos recursos humanos muito baratos, o domínio de passos importantes do processo produtivo a que eu vou dar destaque na sequência. Tampouco a diferença se faz pelos recursos financeiros, o capital investido, que ainda, naturalmente, é um fator importantíssimo, mas que, isoladamente, não é capaz de suprir o grande diferencial da atividade econômica contemporânea, que é o conhecimento. Eu vou me referir a isso falando de dois exemplos muito simples. O primeiro exemplo, uma tonelada de quartzo que se extrai em Minas Gerais, na minha região, pode custar alguma coisa como $5. Isso é recurso natural abundante. E é commodity, não vale nada. Um par de lentes de óculos de vidro
quando são de vidro, porque elas agora quase nunca são de vidro mais, pode custar, com média tecnologia, $50. Mas 5 gramas de um chip de computador que precisa do quartzo transformado por um processo tecnológico que ninguém revela quando sabe fazê-lo, porque isso vale muito dinheiro, pode custar $500. Essa é uma desproporção que evidencia o papel da capacidade de transformar a matéria-prima bruta em objeto com alta capacidade tecnológica. Vou fazer referência em seguida a um outro produto que o Brasil tem como objeto de exportação muito forte, eventualmente até de conflitos com os Estados Unidos, que é o suco de laranja. O Brasil exporta suco de laranja e também exporta, não sei se os senhores e senhoras sabem, exporta casca de laranja. Naturalmente, vende a casca de laranja a preço de casca de banana. E os países do centro da Europa adquirem esse subproduto da nossa exportação de commodities e transformam, por processos de média tecnologia, as cascas de laranja em corantes e aromatizantes alimentares, que, por sua vez, são revendidos para as indústrias como as nossas e são comprados a preços muito mais altos do que aqueles que a matéria-prima permitiu obter. Portanto, não só no segmento de alta tecnologia, mas também no segmento da indústria de média tecnologia, o diferencial é saber fazer. E esse diferencial não se supre simplesmente com a compra, mas se supre com a produção independente de conhecimento. É natural que algumas pessoas possam imaginar que a tecnologia para desenvolver essas coisas seja produto de prateleira. Não é verdade. Eu vou me referir aqui a dois casos muito conhecidos das Forças Armadas. O primeiro caso, o ciclo da produção dos combustíveis nucleares. Pouquíssimos países dominam o ciclo de produção de urânio beneficiado, e um dos países que o faz é o Brasil, por força do trabalho da Marinha, que já vem de décadas, não é um trabalho imediatista, e por força disso, o Brasil chegou a uma condição que, inclusive, o leva a ser adversário comercial de outros países mais poderosos que também dominam esse ciclo de produção. Ninguém ensinou o país, nenhum técnico estrangeiro ensinou o país a fazer nenhuma dessas etapas desse ciclo que é complexo. Isso foi tudo desenvolvido pacientemente, com investimentos de longo prazo em laboratórios nacionais, e uma vez atingida a condição de domínio tecnológico, aí isso passa a ser tão importante para nós quanto é para os nossos adversários. O outro segmento importante a que eu faço referência, que também é relacionado com as Forças Armadas, é o desenvolvimento da indústria aeronáutica. A indústria aeronáutica alcançou um grau de sofisticação tão elevado no Brasil que se deve aos longos investimentos, especialmente em educação de recursos humanos de alto nível, que o Brasil hoje, só com a exportação de um ano da Embraer, que é a terceira mais importante indústria aeronáutica do país e que também tem uma indústria de defesa associada, conseguiria pagar décadas de funcionamento desse Instituto Tecnológico da Aeronáutica. Nós estamos nos referindo, portanto, a áreas sensíveis, como a defesa, como a aeronáutica, a área aeroespacial, como a área nuclear, que são temas absolutamente reservados a um clube minúsculo de dominadores tecnológicos que não compartilham tecnologia com quem quer que seja. O principal ingrediente para a produção dessas áreas é exatamente o conhecimento. Como o conhecimento é o ingrediente que faz a transformação do quartzo bruto de $5 por tonelada no quartzo do chip de computador por $500, 5 gramas. Então, eu queria deixar claro, em bastante evidência, que este é o principal insumo da produção contemporânea, o conhecimento. Como é que se chega a esta condição? Nós temos alguns exemplos nacionais de altíssima competitividade, mas nós temos problemas também. Isso não se faz apenas com investimento na formação de recursos humanos. Se faz também com continuidade dos investimentos. Eu vou me referir, por exemplo,
aos projetos brasileiros ligados ao lançamento de satélites, que também tem conexão muito forte com as Forças Armadas. Uma parte desses projetos diz respeito à construção de satélites de comunicação, cujo domínio tem, inclusive, a grande vantagem de permitir que o controle do fluxo de informação, inclusive a informação classificada, sigilosa, seja integralmente brasileiro. E se o Brasil dominou a construção de satélites e a instrumentação dos satélites, por outro lado, ele não dominou o processo de lançamento de satélites. Há, inclusive, um evento lamentável que aconteceu no centro de lançamento em Alcântara, que levou um grupo importante de profissionais que dominavam os conhecimentos ao falecimento naquele acidente, naquela explosão, e que finalmente geraram, um evento desses e as suas consequências geraram um lapso muito grande no domínio brasileiro da tecnologia necessária para tanto. Então, nós ficamos para trás e não recuperamos esse terreno ainda. Eu estou usando essas ilustrações para evidenciar o fato de que o grande diferencial competitivo de uma sociedade contemporânea é exatamente o conhecimento. Isso, na verdade, eu queria também revelar que eu tenho convicção de que isso sempre foi a diferença. Não é por outra razão que um país minúsculo como Portugal alçou os voos marítimos que alçou, porque usou o único recurso que poderia usar, que era explorar exatamente o oceano. E explorou o oceano por meio do conhecimento, por meio do conhecimento geográfico, do conhecimento astronômico, do conhecimento sobre embarcações, do conhecimento sobre propulsão, entre outros, que permitiram que aquele pequeno país se tornasse um país em que o sol nunca se punha mesmo. Não é à toa que se pode encontrar resquícios da presença portuguesa em países, inclusive no Oriente. Uma língua como a língua malaia tem algumas centenas de palavras de origem portuguesa. Isso não se faz, essa transferência cultural não se faz sem uma forte presença do país colonizador, naquele momento, Portugal. O conhecimento sempre foi um grande insumo de produção. A diferença mais importante agora é que ele é o mais importante. Por que que o conhecimento se transformou em algo tão importante no momento? Eu vou dar duas evidências para a consideração dos senhores e das senhoras. A primeira evidência: mais de 90% de todos os cientistas que já houve na história estão vivos. Isto é, mais de 90% de todas as pessoas capazes de produzir conhecimento em toda a história estão presentes entre nós. Significa que a capacidade de produção de conhecimento é hoje algo que nunca foi visto anteriormente. E, em particular, no caso do Brasil, de cada 4 cientistas brasileiros que obtiveram o grau de doutor, que é uma condição de capacidade de pesquisador independente, 3 de cada 4 se formaram nos últimos 12 anos. Isto é, o Brasil também está em forte condição competitiva. Para dar uma ideia do que isso significa no nosso cenário, olhando para a América do Sul, somando os 2 países de população seguinte ao Brasil, nós temos alguma coisa como 90 milhões de habitantes, a população que nós tínhamos em 1970, a Colômbia e a Argentina. A Argentina, que tinha o seu sistema educacional de alta qualidade, parou de investir e parou de formar recursos humanos. A Colômbia, que também tem uma população muito grande, forma recursos humanos em proporções muito pequenas em relação ao Brasil. O Brasil forma mais ou menos 18 mil pesquisadores, doutores por ano, enquanto que a Colômbia tem ao todo 2 mil estudantes de doutorado. Eu estou me referindo, portanto, a uma condição especialíssima. O que é que nos prejudica? Se nós temos competitividade setorial, se nós temos um amplo conjunto de experiências isoladas, bem-sucedidas, o que nos falta?
nos falta competitividade sistêmica. E competitividade sistêmica não surge em um país em que os quadros, os recursos humanos, os quadros técnicos, os quadros para prover as posições da economia, das políticas públicas, da administração, de todos os setores, são, em alguns casos, muito bem formados, em outros casos, deficientemente formados. Não é possível ser uma potência dessa nova economia sem formação generalizada de qualidade muito mais alta do que o Brasil já alcançou. E onde se obtém essa formação? Já que eu falei de tanta coisa relacionada aos altos níveis de formação e aos resultados evidentes que muitos conhecemos, que essa formação em alto nível nos provê. Isto vem, evidentemente, da educação básica. A educação básica brasileira tem alguma coisa como 55 milhões de pessoas frequentando, desde crianças na idade certa até jovens e adultos que tiveram problemas no seu percurso escolar. Alguns são analfabetos, de fato, outros tiveram pequena presença na escola e retornam posteriormente, naturalmente, com um grau de dificuldade de formação muito mais elevado do que na idade certa. Essa enorme população, que vem a ser mais ou menos um quarto da população brasileira, está sujeita a uma escola que majoritariamente tem um nível formativo muito abaixo do desejado. Este problema diz respeito a todos os aspectos, inclusive aos elos mais simples das cadeias produtivas. Nós sabemos perfeitamente que a sofisticação tecnológica do aparato produtivo exige capacidade de lidar com situações complexas e abstratas, equipamentos, controles, sistemas de produção, desde os níveis muito simples da economia até os níveis mais sofisticados. E não é possível alcançar domínio, sequer operacional, para dar conta dessas tarefas, sem ter uma mínima compreensão, por exemplo, de códigos, de tecnologia, de língua pátria em nível mínimo para decifrar informações, de raciocínio abstrato e lógico, todos os atributos que se desenvolvem na escola básica. A escola básica é responsável por uma série de fatores importantes. Nós discutimos no almoço com o general Oliveira Souza e o general Bandeira sobre aspectos ligados, por exemplo, à socialização, que são fundamentais no convívio entre as pessoas na educação básica. Mas, muito além daqueles aspectos que devem ser desenvolvidos na escola, que naturalmente é uma entidade central na infância, na primeira infância, mas esses aspectos que são ligados, por exemplo, ao desenvolvimento físico, à percepção dos valores sociais, à convivência harmônica entre pessoas com diferentes origens sociais e mais uma série de atributos, mas é preciso focar com muita clareza que a função primordial da escola é a formação para desenvolver a capacidade de decifrar o mundo, isto é, o conhecimento que permite entender os códigos, desde os códigos simples, como a língua escrita, até os códigos complexos, como aqueles que são os códigos da tecnologia contemporânea. Esta evolução, desde a língua escrita até a tecnologia que está encerrada na internet, é descrita por alguns pesquisadores como uma evolução de linguagens diferentes. A primeira linguagem sendo a linguagem sonora, a segunda sendo a linguagem escrita e a sexta dessa série sendo a internet. O domínio das linguagens permite aquilo que chamamos de, em educação, de letramento ou de alfabetização, que se refere tanto à língua pátria, quanto deve se referir a outros temas. Também pode se referir à matemática, à tecnologia, ou à ciência, ou à língua estrangeira. De qualquer maneira, são passos do processo de formação cognitiva das crianças e dos jovens que cabe à escola
e a nenhum ou outra entidade, nenhuma outra instituição da sociedade desenvolver. E nós estamos num quadro em que o diagnóstico da escola está muito abaixo do que é desejável para as condições que o país apresenta de imediato, e mais ainda, muito abaixo daquelas condições que nos permitem desenvolver a competitividade sistêmica que vai nos permitir ser uma potência da nova economia. Portanto, é interesse de todo brasileiro, não só no que se refere ao seu círculo imediato, mas a toda a sociedade, que a educação básica alcance outros patamares. Eu queria mencionar que o Brasil investe em educação básica alguma coisa como 5% do seu produto interno bruto. Isso significa recursos de elevada monta, mas que, eventualmente, não alcançam resultados proporcionais. Razões para isso há muitas. Inclusive, um aspecto central que é a gestão do sistema educacional. O sistema educacional brasileiro é muito complexo, e aqui eu gostaria de passar por um terreno um pouco árido, que é a descrição do sistema educacional brasileiro, de um modo bastante superficial. O sistema educacional, então, no Brasil, se divide em dois níveis, o nível básico e o nível superior. O nível básico compreende a escola infantil, até os 5 anos, a escola primária, antiga primária, que se estendia até o 2º ciclo, que a gente chama hoje de escola fundamental, que vai aproximadamente dos 6 anos até os 14 anos, tudo isso pensando em idades ideais, não é isso? E depois a escola secundária, o chamado ensino médio, que compreende os últimos 3 anos, dos 15 aos 17, digamos assim. Esses são, então, os 3 segmentos do nível básico, e em seguida temos os segmentos do nível superior, a graduação, que é o curso superior clássico, e a pós-graduação, que pode se referir a uma formação mais profissionalizante, que a gente costuma chamar de especialização, ou uma formação mais dirigida à metodologia científica, os cursos de mestrado ou de doutorado. Pois bem, tudo que eu disse no início tem bons resultados, apreciáveis resultados, exatamente porque o Brasil tem uma excelente qualidade na pós-graduação, no mestrado e no doutorado. São cerca de 350 mil pessoas no Brasil que têm títulos de mestrado e doutorado, e são um pouco mais de 100, 130 mil estudantes. Para esse segmento, o Brasil faz educação de altíssima qualidade. Isso tem a ver com muitos fatores, um dos quais, eu diria, em destaque, a continuidade das políticas ao longo de 40 anos. Fazem mais de 40 anos que o Brasil planeja e avalia os trabalhos relacionados à pós-graduação. Então, ele dedica enorme atenção a esse segmento e ele consegue resultados de alta qualidade. Diga-se de passagem, o resultado também tem relação com o financiamento. E o financiamento dessas atividades se dá num nível compatível com os padrões internacionais. Do outro lado, os cursos de graduação brasileiros já sofrem de um grave problema. A pós-graduação do Brasil foi desenhada por um importantíssimo conselheiro do Conselho Federal de Educação, então, professor Newton Sucupira, que conceituou a pós-graduação brasileira como se conceituava nos Estados Unidos. E os Estados Unidos, por sua vez, conceituaram como se conceituava na Alemanha. Então, houve uma transposição de um modelo muito bem sucedido. A Alemanha e os Estados Unidos estão entre os principais centros formadores e produtores de conhecimento da história recente, e me refiro aos últimos 200 anos em história recente, que é quase a história dos Estados Unidos, mas é um pedaço da história da cultura germânica muito mais antiga nisso. Mas, então, essa transposição nos permitiu adotar um sistema de alta qualidade,
com continuidade de investimentos e continuidade e estabilidade de políticas. Por outro lado, a graduação brasileira tem um molde muito ligado às escolas profissionais que Portugal inaugurou aqui no ano de 1808 e que depois foram inauguradas ao longo do século XIX, como as escolas de direito de Recife e do Lago de São Francisco, em São Paulo, como a Escola de Minas, em Ouro Preto, escolas profissionais isoladas que seguiam um modelo especialmente afrancesado de formação, embora Portugal fosse inimigo da França. Essa é uma coisa interessante. Portugal era aliado da Inglaterra, inimigo da França, perseguido pela França, mas adotou um modelo de formação profissional à la francesa e conserva muitas influências do modelo francês até hoje, com uma diferença importante que eu queria frisar. Na França, há mais ou menos 5 ou 6 profissões regulamentadas. No Brasil, há mais de 50. Então, é um modelo de formação que não é o mais avançado e que convive com um conjunto de corporações profissionais muito complexo. Esse modelo já não tem o mesmo sucesso, o mesmo desempenho do que a pós-graduação. Se formos para o ensino médio, então, que é a última etapa da educação básica, a situação é ainda pior. E uma das razões para tanto é que a faixa etária compreendida é uma faixa etária em que os estudantes, que são a maior parte do contingente educacional brasileiro, têm necessidade, por circunstâncias familiares, de obter renda. E a escola compete com o trabalho. A escola não coopera com o trabalho. Isso é uma característica absolutamente marcante. A escola não poderia nunca competir com o trabalho. E a transição entre escola e trabalho é uma dificuldade internacional, não é só do Brasil. Só que o Brasil adotou o modelo de ensino médio, que é um modelo que é inimigo do trabalho e que é puramente prescritivo e preparatório para o nível superior, que a maioria das pessoas não cursará. Da faixa etária de 18 a 24 anos, que é internacionalmente usada para essas comparações, no nível superior, o Brasil tem mais ou menos 18% da sua população. Os demais 82% não têm alternativa. E não enxergam alternativa na escola clássica de ensino médio. Daí a razão pela qual, muito corajosamente, o ministro da Educação, com o apoio da secretária executiva e de toda a equipe do MEC, elaborou um modelo de reforma educacional para o ensino médio e fez aprová-lo, logrou êxito ao aprová-lo no Congresso Nacional, se transformou num novo modelo em que não se dá a mesma importância para todos os temas a serem estudados, se permite que os temas se concentrem num conjunto pequeno de temas obrigatórios e permita uma larga diversificação dos complementos, inclusive com a formação técnica. Esta é a reforma de ensino médio que foi aprovada no ano de 2016. É uma reforma que prevê um crescimento da carga horária da escola média e, ao mesmo tempo, o crescimento prevê a obrigatoriedade passando de 800 horas anuais para 1.000 horas anuais, e veja que isso ataca um déficit adicional da escola básica brasileira, que é a pequena permanência do jovem e da criança na escola. Enquanto que nos países desenvolvidos a criança entra pela manhã e sai no meio da tarde, permanece 6, 7 horas, no Brasil ela permanece 3 ou 4 horas. Então a carga horária será expandida, mas ela não será ocupada com atividades obrigatórias. Apenas 60% da carga horária é que serão ocupados com atividades obrigatórias. O restante poderá se diversificar de acordo com o projeto de cada escola, que está ligado a uma prefeitura, ou está ligada majoritariamente aos estados, e, em outros casos, à iniciativa privada, e também
poderá haver o desenvolvimento de educação técnica, o que proverá a ligação entre escola e trabalho, que permitirá uma formação mais apropriada para a maioria dos jovens brasileiros que vão se destinar ao mundo do trabalho antes, eventualmente, de ter interesse de cursar a educação superior, que, na verdade, é uma atração importante no Brasil, por conta da remuneração correspondente, mas, nos países avançados, não é a principal aspiração social. Haja vista países até de pequeno porte, como a Áustria, ou a Suíça, ou a Itália, que tem na educação técnica uma das principais virtudes que sustentam o sistema produtivo. É muito frequente encontrar pessoas com formação técnica que têm uma vida profissional absolutamente satisfatória e têm uma condição social compatível com as pessoas que escolhem outros caminhos educacionais. Então, o ensino médio vivia numa encruzilhada. Uma encruzilhada em que, em primeiro lugar, os garotos chegam sem enxergar nesse nível educacional uma ferramenta capaz de transformar suas vidas, porque isso não provê formação para o mundo do trabalho, e, ao mesmo tempo, com uma forte demanda por desenvolver alguma atividade econômica, por obter renda. E essas duas possibilidades, todas conspiravam no sentido de aumentar a desistência do ensino médio, que chega no Brasil mais ou menos a uns 60, 65% da população naquela faixa etária. Um outro aspecto muito grave, que se percebe nas avaliações que o Brasil já faz há cerca de 20 anos, é que a comparação entre o nível de competência educacional alcançado pelos estudantes no final do ensino fundamental, com aquele alcançado no final do ensino médio, mostra que o ensino médio agrega pouquíssimo. Isto é, são 3 anos em que os estudantes ficam parcialmente, boa parte se evade, os que ficam têm uma baixa atratividade por essa atividade, porque ela compete com o mundo do trabalho, e do outro lado, quando terminam, os que terminam não conseguiram agregar um diferencial de competência educacional num período de 3 anos que é importantíssimo para a formação de cada um deles. Se retroagirmos, portanto, ao ensino fundamental, vamos encontrar outra série de desafios. E esse segmento é bem dividido. A gente costuma pensar, a primeira parte, que era aquela antiga educação primária, hoje está crescida de 1 ano, que é o ano em que antigamente se fazia o último período da educação infantil, com 6 anos. Então, ao invés do garoto entrar com 7, entra com 6 já no primeiro segmento, e fica 5 anos no primeiro segmento. É a antiga escola primária com mais 1 ano do antigo jardim de infância, o último ano. Essa é a fase crítica da alfabetização. Essa é a fase crítica da aquisição da capacidade de prosseguir na escola com qualidade. Porque sem o domínio da língua escrita, especialmente, e sem a alfabetização lógica e abstrata, que é provida pela matemática, sem a capacidade de compreensão do mundo, que é provida pelas ciências humanas, e sem a capacidade de compreensão do mundo natural e da decifração dos enigmas do mundo natural, que é dado pelas ciências naturais, nenhum estudante terá sucesso no futuro. Essas são as principais áreas de formação. E se a primeira delas, que é a alfabetização na língua escrita, é falha, que dirá as demais que delas são dependentes? Então, ao chegar ao final do 5º ano, que era o antigo 4º ano primário, o estudante vai para o último segmento do ensino fundamental, que eram os antigos 5º, 6º, 7º e 8º, agora são 6º, 7º, 8º e 9º, ele então se desloca mais ainda, porque essa escola se torna mais especializada, ela divide os professores, há professores para cada tema, enquanto que no segmento anterior, tipicamente uma professora só dá aulas para os estudantes.
Isto gera uma dispersão e uma especialização em que o estudante é incapaz de acompanhar se ele tem deficiências prévias. Isto gera sucessivas reprovações e sucessivo retardo na trajetória educacional do estudante, o que comprometerá não só a sua trajetória ali, como a sua continuidade no ensino médio. Eu estou vindo de trás para frente para mostrar como que a realimentação do sistema modifica as condições em que ele opera. Então, se nós temos este grave problema de déficit de alfabetização, a ponto de que nos últimos anos alguns atores da sociedade começaram a se organizar para ajudar a escola a alcançar objetivos como a alfabetização na idade certa. Um compromisso de que as crianças até 8 anos saibam ler e escrever. O que agora, nesse momento, está sendo, inclusive, transferido para 1 ano a menos. Porque se a criança entra com 6 anos agora no ensino fundamental e a alfabetização já começa por lá, ao fim dos 7 anos, né, com 2 anos de escolaridade, a alfabetização já deveria ter sido alcançada. Trata-se de um desafio muito grande que tem a ver com como esse sistema é administrado. Então, vou falar um pouco sobre isso, isso também é um pouco árido, mas nos ajuda a entender algumas dificuldades por que passamos. Na pós-graduação, o número de escolas que oferecem cursos é pequeno e facilmente identificável. Na área militar, os militares sabem exatamente quais são as poucas escolas de pós-graduação no campo civil e no campo militar. São poucas. No domínio mais amplo, o número também é relativamente pequeno. A graduação já tem 2.500 escolas. O ensino médio e o ensino fundamental já tem alguma coisa como quase 200 mil escolas. Quem gere o sistema de instituições educacionais de ensino médio? Os estados. As públicas são praticamente todas dos estados, a não ser a educação de jovens e adultos. Existem também aquelas que são escolas privadas, naturalmente, mas essas se circunscrevem a um pedacinho pequeno, talvez 10% do sistema. E quem gere as escolas de ensino fundamental? Embora haja ainda alguns estados responsáveis por parte das escolas, majoritariamente são os municípios. Aqui também há um pequeno segmento de escolas privadas, mas 90%, alguma coisa em torno disso, são escolas geridas pelos municípios. Os municípios, pelo comando constitucional e pelo comando legal, têm autonomia para gerir suas escolas e, portanto, isto favorece a fragmentação e a desarticulação do sistema educacional. Existem poucos fatores que permitiriam o alinhamento das escolas brasileiras. Então, é possível, desde a escola exemplar, gerida por uma prefeitura competente, que tem, inclusive, quadros técnicos capazes de fazê-lo, de gerir e de operar o sistema educacional municipal, até os pequenos municípios que não contam com competência, não contam com quadros, com recursos humanos, nem professores suficientes para prover educação de qualidade. Então, há uma enorme dispersão, mais de 5.500 municípios, isto gera um enorme esforço de alinhamento. E ao governo federal resta esta competência ao lado de poucas outras competências legais. A competência de financiamento tem sido exercida nos últimos 20 anos por meio de fundos de financiamento, como o Fundef, que era só para o ensino fundamental, e o Fundeb, que alcança toda a escola básica. Mas a gestão das escolas é diversificada, inclusive os seus currículos. Daí nasce um comando legal mais recente, que vem do ano de 2013, que é o da fixação de um núcleo curricular comum para o Brasil. Naturalmente, todos sabem que alguns elementos são fundamentais na manutenção da unidade territorial brasileira, um dos quais a língua,
portuguesa. Mas nem só esse elemento foi capaz de produzir efeitos, por exemplo, na nossa vizinhança, na América de língua espanhola. Portanto, é preciso fixar alguns elementos de caráter nacional que deem unidade à escola, que permitam ao Ministério da Educação, aos órgãos centrais, estabelecer políticas de alinhamento e estabelecer padrões de qualidade comuns a todo o Brasil, embora seja importante haver diversificação. Esse elemento hoje, então, é tratado por uma sigla que talvez os senhores e senhoras já tenham encontrado, que é a sigla BNCC. O brasileiro gosta de mais de sigla, eu gosto de chamar pelo nome. O nome é Base Nacional Curricular Comum. Isso significa um núcleo obrigatório de currículo que está em desenvolvimento, fase final de desenvolvimento, que deve orientar todas as escolas no Brasil quanto a conteúdos programáticos, mas também quanto a competências a serem desenvolvidas do ponto de vista do domínio de certas atividades. Não basta, por exemplo, dominar alguma questão de gramática, é preciso ser capaz de interpretar um texto para dar uma diferença entre o que significa conteúdo e o que significa competência. Esta Base Nacional Curricular Comum especificará este núcleo, que será obrigatório a todo o país. Dentro deste material, as secretarias de educação dos municípios, dos estados, poderão estabelecer as suas variações, poderão acrescer, poderão diversificar, mas toda a política educacional será central, né? Aquela que diz respeito ao financiamento que a União provê, as avaliações que a União provê, o acompanhamento do desenvolvimento do nível da escola, tudo isso se referirá à Base Nacional Curricular Comum. A exemplo do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. Este é um exame que tem grande importância para os jovens brasileiros, especialmente porque permite o acesso aos programas para frequentar o nível superior. A seleção das universidades federais, pelo sistema SISU e também de algumas estaduais, a seleção para os programas de bolsas do ProUni e de financiamento do FIES. Então, este é um exame que tem uma enorme importância. Esse exame vai refletir a Base Nacional Curricular Comum no seu aspecto mais amplo, não será um exame, portanto, de conteúdos memorizáveis, mas vai retomar a sua condição de ser um exame de capacidade analítica e cognitiva, que, por sua vez, será o ápice do processo educacional que se deseja desenvolver com o ensino reformulado, não só com esta mudança no ensino médio, mas também com um currículo, núcleo curricular comum a todo o Brasil. Não será obrigatório apenas esse currículo, mas esta parte será obrigatória. Isto não é o currículo, isso é apenas a parte obrigatória do currículo. Com isso, será possível, então, verificar se a aprendizagem de um jovem no Oiapoque é compatível com o do Rio de Janeiro ou do Chuí. Se a escola precisa de suplementação, tanto de assistência técnica quanto de recursos, para poder desenvolver melhor a sua atividade, entre outras tarefas que caberá ao governo central desenvolver. Finalmente, eu queria gastar alguns poucos minutos fazendo referência a um nível educacional mais ou menos escondido, ao qual nós não damos muita importância, que é a educação infantil. Com muita frequência no passado, se adotava a visão de que a educação infantil tinha um caráter mais ambiente para a permanência das crianças fora de um ambiente puramente familiar, com atividades de desenvolvimento motor
e outras secundárias que eventualmente podiam ser cumpridas por essa escola. Mas mais recentemente, naturalmente, o desenvolvimento da neurociência nos apoia muito nisso, se compreende a escola infantil como um ambiente de forte desenvolvimento cognitivo também. E, aliás, o próprio desenvolvimento cognitivo também é associado ao desenvolvimento motor. Então, há um papel importante a ser cumprido por essa escola, a tal ponto que os estudos estatísticos que correlacionam o sucesso escolar com outros fatores mostram que os estudantes bem-sucedidos na escola, de um modo geral, têm, entre outros, especialmente a mãe com escolaridade mais alta, alguma condição familiar, e isso é restrito a um número pequeno de famílias no Brasil, ou frequentaram a educação infantil. Quer dizer, frequentar a educação infantil é um dos principais fatores diferenciais no desempenho da escola ao longo de toda a vida. E esse investimento é baratíssimo. Eu vou lhes dar noção de quanto é barato. No desenho das metas do Plano Nacional de Educação, que está vigindo desde 2014, nós podemos ver o custo para ampliar a educação superior dos atuais 18% da população entre 18 e 24 anos para 30%. O custo é na ordem de 2% do PIB. Para dar uma ideia para todos. Não significa que esse custo é todo do governo central. Significa que esse custo é distribuído pela sociedade. Mas o custo para universalizar a educação infantil para crianças de 4 e 5 anos é 0,1% do PIB. Portanto, isso é baratíssimo e tem um resultado excepcional. De fato, o próprio plano exigia que até o final do ano passado 100% das crianças de 4 e 5 anos estivessem na educação infantil. Isso não foi alcançado, o déficit ainda é na ordem de 800 mil crianças no país. A outra parte do plano diz respeito às crianças de 0 a 3, em que a etapa de desenvolvimento cognitivo é ainda mais crítica. Custa, para botar, é um pouco mais caro, para botar 50% dessas crianças na educação infantil, custa também 0,1% do PIB. Essa é a meta do Plano Nacional de Educação. Se formos colocar 100% das crianças, o custo é 0,2% do PIB. É também muito barato, especialmente em face do resultado que isto permite alcançar. Em resumo, eu quero dizer que o Brasil é um país muito desigual em termos de possibilidades das famílias, possibilidades sociais, né? Há famílias em número muito pequeno que têm uma condição mais elevada, que têm mais escolaridade nos pais, especialmente na mãe, têm um ambiente equilibrado e isto permite o desenvolvimento das crianças mais ou menos independentemente da escola pública. No entanto, a maior parte da população brasileira não pode prescindir da escola pública por força ou de condições sociais, ou de condições econômicas, ou de educação dos pais para alcançar resultados educacionais mais expressivos. Fora o fato de que, naturalmente, a socialização, no sentido do equilíbrio entre diferentes segmentos sociais dentro do mesmo ambiente, também é um fator que se acredita muito à escola pública. Na escola pública europeia, por exemplo, as crianças que são oriundas de famílias de trabalhadores ou de empresários, podem estudar na mesma escola, lado a lado. Isso reduz enormemente as tensões sociais e permite que se tenha muito mais chance de desenvolver os talentos do que uma escola mal seletiva como a brasileira, porque a escola pública é ruim, de modo geral, e legada às famílias que não dispõem de recursos. Então, o mecanismo escola pública, como mecanismo de equalização de oportunidades, como mecanismo de aproximação social, como mecanismo
de desenvolvimento das competências cognitivas que permitirão ao país dar saltos sistêmicos de competitividade no futuro. Isto é essencial. Muitas vezes, os economistas destacam uma série de fatores que são obstáculos ao desenvolvimento do país. Essas análises mais clássicas costumam mencionar os déficits de infraestrutura, por exemplo, que são gritantes e evidentes. É claro que se trata de uma frente importante de lacunas do Brasil. Outros destacam a carga tributária elevada, evidentemente, também um fator muito significativo. Não há dúvida que o aprimoramento do sistema tributário será capaz de desatar uma série de amarras que permita o desenvolvimento produtivo, não há dúvida. Por outro lado, o ambiente regulatório, as restrições, eventualmente a burocracia, a lentidão, a dificuldade do Estado para processar as solicitações, não há dúvida, também é um fator importante. Mas todos esses são fatores que poderiam ser objeto de medidas relativamente simples em tempos relativamente curtos. O grande óbice para o desenvolvimento nacional é a educação básica de qualidade. Em primeiro lugar, por conta da complexidade a que eu fiz referência, e em segundo lugar, por conta do longo prazo que se exige para o alcance de resultados perceptíveis, não só nas avaliações imediatas que a escola faz, mas também com reflexos no sistema produtivo e no desenvolvimento sistêmico do país. Então, eu queria cansá-los mais com considerações áridas e agradecer muito pela paciência, pela atenção, pela oportunidade de dialogar. Falei muito já, gostaria de ficar disponível agora para responder as questões que forem oportunas. Muito obrigado. Iniciaremos agora a fase dos debates. Passo a palavra ao general Oliveira Souza, diretor cultural, encarregado de conduzi-los. Bom, nós já temos vários debatedores, inclusive chama a atenção um debatedor que apresentou 4 ou 5 perguntas. Né? Então, vou tentar intercalar essas perguntas de forma que dê oportunidade também aos demais. A primeira debatedora é a senhora Maria de Fátima Correia Lourenço. Ela pergunta: a nova cultura gerou efeitos sociais perversos, suplantando a tradicional cultura ocidental cristã. Como consequência, convivemos com a união conjugal episódica ou temporal, o homossexualismo, a supervalorização do prazer e do consumo, o sexo promíscuo, a probidade desvalorizada, o uso de drogas, enfim, assistimos à desconstrução da família, o hedonismo exagerado e o laicismo. Diante desse quadro, o atual sistema educacional brasileiro e sua realidade sociocultural está mais motivado com os valores da tradicional cultura ocidental, cristã, ou com a evolução da dita nova cultura? Bem, muito obrigado pela questão. Eu não saberia estabelecer uma reflexão aprofundada sobre o tema, mas me chama a atenção que os traços principais do comentário que antecede a questão, são traços que dizem respeito a características do que se chama no Ocidente de pós-modernidade. E todas essas características são, eu acho que, aí vou emitir uma opinião, e não mais do que isso, porque eu não tenho reflexão muito aprofundada sobre a questão, mas são muito relacionadas a um outro aspecto que é central na pós-modernidade, que é o individualismo. Nós vivemos momentos, eu acho que isso é muito mais difícil de encarar do que todo o resto, que nós vivemos momentos em que todas as condições sociais são marcadas por essa característica. Eu vou dar um exemplo muito simples. Eu sou funcionário público há 31 anos. O ambiente entre os funcionários públicos recém-ingressantes no sistema e aqueles
tanto faz. Eu acho que a observação militar pode ser aí, da parte dos senhores e das senhoras, mais oportuna que a minha. Mas, em comparação com o espírito público coletivo que os servidores públicos adotavam, mantinham, porque eram valores que eles, de fato, professavam, é de uma disparidade impressionante. Hoje, o funcionário público típico deseja desenvolver a sua carreira. Não tem a menor relação com o desempenho do seu órgão. E, eventualmente, concluída uma certa etapa, se surgir uma nova oportunidade, às vezes até por um concurso público diferente, abandona-se completamente a trajetória anterior e passa-se para outra trajetória. Só um exemplo, entre professores universitários, como eu sou, isso faz uma enorme diferença, porque o planejamento requer comportamento de grupo. O planejamento não sobrevive sem a adoção de padrões coletivos de trabalho. Um grupo de pesquisa, por exemplo, ou um curso de graduação não sobrevivem se não houver atuação alinhada, se não houver comportamento coerente. Por outro lado, se os indivíduos desenvolvem suas atividades visando exclusivamente a satisfação dos seus próprios interesses, aí é impossível alcançar resultados. Eu penso que o individualismo é o traço comum mais grave que caracteriza todos esses aspectos da pós-modernidade. Isso é uma dificuldade que não alcança só o Estado brasileiro, alcança os países ocidentais, de um modo geral, e é uma dificuldade com a qual nós temos que conviver, temos que saber interpretar e saber lidar com ela. O fato é que a maior parte dos jovens, inclusive os jovens profissionais, pensa em si. Essa é a verdade. Se isto é característica do momento, é preciso entender isso melhor. Eu peço desculpas pela incapacidade de refletir mais longamente sobre a questão, mas me parece que é esse o traço mais importante. O segundo debatedor é o senhor Jairo Salles, da UERJ. O mundo está dividido em dois blocos: os países que sabem e podem, e os que não sabem e não podem. As cabeças pensantes da área educacional do nosso país conhecem as soluções. Um país não se desenvolve sem ciência e tecnologia. Por que não implementar essas valiosas área de conhecimento, e privilegiar as outras ciências? Eu estou em inteiro acordo com a reflexão de que ciência e tecnologia são esses instrumentos. Mas eu gostaria de abrir um rápido, fazer uma rápida digressão para poder chegar ao ponto que me parece mais importante. Cerca de um ano atrás, eu estive na Expotec, que é uma exposição que a reunião anual da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência tem apresentado em todos os anos, nos últimos 5 ou 6 anos, me parece. E acompanhei o ministro Gilberto Kassab, que recentemente tinha assumido o Ministério de Ciência, Tecnologia, Inovação e Comunicação. E havia muitos estandes dos institutos próprios do MCTIC, havia estandes do MEC e estandes também dos institutos militares, da Marinha e da Aeronáutica, por exemplo, o Exército também, estava presente também. Neste périplo que o ministro Gilberto Kassab fez, ele, que não tinha familiaridade com essa área, que é uma pessoa muito capaz, muito inteligente, e que aprecia, naturalmente, a importância dessa área para o desenvolvimento do país, com muito interesse se deparou, e também com muita surpresa, se deparou com determinados desenvolvimentos de caráter excepcional, qualidade excepcional. Eram protótipos, eram demonstrativos, eram projetos, uma série de resultados da atividade científica e tecnológica dessas diferentes organizações brasileiras. Mas eu digo para vocês que eu, que tenho de profissão universitária mais de 30 anos, também me surpreendo toda vez que visito um estande que apresenta projetos ou produtos
ou protótipos dessa natureza. Porque, de fato, os desenvolvimentos brasileiros são de alta qualidade e são impressionantes. Qualquer um de nós que faça uma visita a uma universidade que não conhece, um laboratório que não conhece, ou uma organização tecnológica que não conhece, ficará surpreso, positivamente surpreso. A pergunta que eu faço é o seguinte: por que se tem tanta coisa boa em tanto lugar, por que não pega? Onde é que está a falta do link? Eu diria, eu faço o seguinte comentário: ciência, tecnologia e inovação são fundamentais. A inovação, principalmente a inovação de natureza tecnológica, que é difícil de copiar, e, portanto, ela tem uma dianteira produtiva muito grande em relação à inovação que tem baixa densidade tecnológica. No entanto, tudo isso carece de alinhamentos estratégicos. O Brasil é muito carente de alinhamentos estratégicos. O Brasil não sabe se orientar por missão. Isso é muito claro, os senhores têm, e as senhoras têm certamente a percepção disso com clareza. Definindo uma determinada missão, todos os propósitos se alinham para o cumprimento da missão. Não é cada um por si, quer dizer, é possível superar o individualismo, os impulsos fragmentados pela opção por missão. Se o Brasil adotar a opção de agendar o seu desenvolvimento científico e tecnológico em certas linhas bem definidas e definir as missões que têm que ser cumpridas também, em prazos bem adequados, certamente esse quadro poderá ser superado. Nos anos que antecederam a minha ida para o Ministério da Educação, estive trabalhando num projeto na CAPES, que era a formulação de uma agenda nacional de pesquisa. Talvez alguns dos senhores tenham ouvido falar sobre isso no ambiente das Forças Armadas, porque entre os 6 temas originalmente elencados por essa comissão, estava o tema defesa. E este tema, naturalmente, tem uma série de recortes importantes de natureza fundamental. Eu fiz referência a alguns aqui, por exemplo, a estratégia das comunicações, o domínio e o controle das comunicações, a defesa relacionada com a cibernética, por exemplo, só para dar uma ideia, mas também o campo dos combustíveis nucleares e muitos outros. Então, nós trouxemos o Ministério da Defesa, trouxemos as 3 forças, e dialogamos com as forças em termos de quais eram os projetos estratégicos que deveriam integrar uma missão científica, tecnológica e de formação de recursos humanos de alto nível no tema defesa. Alinhamentos dessa natureza que são capazes de redirigir os esforços para esforços muito mais consistentes e capazes de obter resultados em prazos razoáveis. Eu penso que não é só ciência, tecnologia, e muito menos só agregar inovação. É preciso agregar um comportamento institucional diferente no Brasil que permita superar a fragmentação e dirigir os nossos esforços. Terceiro debatedor é o senhor Ronaldo Pimenta de Carvalho. A área de formação técnica e profissional da parte diversificada do ensino médio formará técnicos ao final dessa etapa? As escolas particulares podem iniciar as mudanças já para 2018, no que já está definido na nova lei? Sim, obrigado pela questão, porque ela é muito oportuna. Eu vou iniciar o comentário me referindo ao fato de que no ensino médio, sob a égide de uma legislação do final dos anos 60, eu estudei eletrônica. Muitos contemporâneos meus estudaram análises clínicas, outros estudaram contabilidade, mas de uma forma superficial, obrigatória para todos os estudantes e pouco conectada com o mercado de trabalho. Eu aprendi eletrônica, que foi muito, muito oportuna para mim quando me formei engenheiro, mas eu não aprendi eletrônica para trabalhar, como as pessoas que aprenderam análises clínicas não aprenderam para trabalhar, ou contabilidade. De fato, havia, num certo momento histórico, no início dos anos 70, obrigatoriedade de educação técnica. O modelo agora permite desenvolver
uma variedade de formações técnicas simultâneas ao curso obrigatório na parte do ensino médio, por escolha da instituição. Se a instituição escolher fazer isso, fará. Se não escolher, não fará. Da mesma forma que o modelo permite que uma escola de cunho humanista resolva desenvolver um curso de ensino médio que se pareça com o antigo ensino clássico, centrado em literatura, línguas, alguma cultura, coisa dessa natureza, se assim desejar. Ou poderá ser uma escola focada em matemática, como alguns cursos preparatórios que são escolas de ensino médio hoje são. Vamos nos lembrar, por exemplo, das escolas cearenses, como Faria, como é que chama? Brito, não é isso? E tem outro, Ari de Sá, as duas. São escolas muito conhecidas no Ceará que enfatizam muito a formação em ciências exatas. Será possível fazer isso? Como será possível desenvolver a formação técnica? De tal forma que, se uma escola privada assim o desejar, poderá fazê-lo de imediato. Há muitos exemplos também de escolas públicas. Um exemplo importante, eu vou citar aqui para poder puxar a brasa para a minha sardinha, a escola Cândido Tostes, o Instituto de Laticínios Cândido Tostes, uma escola ligada com a Empresa de Pesquisa Agropecuária de Minas Gerais, fica em Juiz de Fora, e que tem um curso técnico de laticínios. Tem uma irmã, inclusive, que fez esse curso. É um curso que habilita, tecnicamente, nos 3 anos do ensino médio. Essa é uma escolha estratégica daquela escola que é ligada a um certo contexto. Se a Secretaria de Educação resolver fazer uma escola de eletrônica, pode fazer, de mecânica, pode fazer, de qualquer outro tema, de informática, pode fazer, de qualquer outro tema. Isso pode serve para as públicas e serve para as privadas. Quarto debatedor, senhor Dagnino, capitão de fragata reformado. Computadores da educação, TI. Na França, relatório da OCDE informa que o uso de computadores na escola não melhorou a educação. No Brasil, experiência no Piauí também não evidenciou bons resultados claros. De forma semelhante, o ensino à distância patina, EAD, patina, com bons e maus resultados, alguns sérios, outros não. Qual a posição do MEC sobre TI na educação e EAD? Bem, eu começo a me referir à educação à distância. A educação à distância é apoiada pelo Ministério da Educação, que inclusive editou um decreto recentemente, que preparou o decreto, foi editado pelo Presidente da República, com a coassinatura do ministro Mendonça Filho. Decreto este que permite a adoção de modelos fortemente tecnológicos para os processos de educação à distância. Ainda essa semana, o Ministério publicou uma portaria que regulamenta o uso desse decreto, define que as instituições de educação superior deverão incorporar ao seu projeto institucional as atividades relacionadas à tecnologia da educação e educação à distância, e permitem uma ampla flexibilidade de modelos a serem adotados, contrariamente ao decreto anterior, que essencialmente fixava um modelo que tinha uma componente presencial muito forte. O decreto, inclusive, chega a permitir que uma instituição seja credenciada exclusivamente para ministrar cursos à distância. Isso é a posição do MEC. Bom, agora eu vou fazer o seguinte comentário. Em primeiro lugar, educação à distância não é colocar o computador na frente do estudante. E colocar o computador na frente do estudante não é a solução para outros problemas que a educação tem. Vou alongar esses comentários. Quando a televisão surgiu, e é, para mim essa é a melhor analogia, havia novelas de rádio. Quem conheceu as novelas de rádio sabe que as famílias se reuniam em torno do rádio à noite para escutar as novelas. E elas eram representações em que
a vocalização é que gerava a dramaticidade. Tinha texto e tinha interpretação, com a entonação, com a vocalização, os efeitos sonoros, era som. Quando a televisão surgiu, o que se fazia era novela de rádio com imagem. Novela de rádio na TV, quer dizer, tentou-se transpor exatamente o mesmo ambiente do rádio para uma nova tecnologia que tinha muitas outras possibilidades. Isto é, a nova tecnologia estava sendo absolutamente subutilizada. É mais ou menos o mesmo que acontece com as tecnologias de informação e comunicação hoje na educação. Há pessoas que pensam que a simples utilização de instrumentos tecnológicos é capaz de suprir problemas de outra natureza. Não é. E mais, há pessoas que acham que usar a tecnologia da educação é apenas utilizar uma pequena fração das possibilidades que essa tecnologia nos traz. Não se usa, por exemplo, uma fração importante da tecnologia, que é a possibilidade de tráfego nas duas direções, daqui para lá e de lá para cá. Interatividade. O próprio sistema computacional pode analisar o comportamento do estudante. Isso ultimamente tem sido utilizado, mas nos primeiros tempos as pessoas achavam que deviam preparar um CD ou colocar uma teleaula gravada em algum lugar e essa teleaula supria as necessidades educacionais dos estudantes. Os cursos, então, eram cursos de rádio na TV. No fundo, eram isso. Eram imagens congeladas, as mesmas aulas de sempre, com duração de 2 ou 3 horas, com o professor falando blá, blá, blá e filmado. Com a diferença de que você pode ver a qualquer hora. Tem vantagens isso? Tem. Você pode, por exemplo, rever uma apresentação muito boa do melhor professor. É verdade, isso é uma ótima vantagem. Mas talvez seja muito melhor utilizar outros recursos, porque, por exemplo, uma aula dessas não tem recursos como aqueles que o telecurso sabe usar muito bem. Imagens, exemplos, ilustrações, questões práticas. Pode. Mas pode fazer mais do que isso, porque essa é a tecnologia da TV. A TV é só de lá para cá. Agora é preciso também daqui para lá. Então, os processos começaram a incorporar, primeiro, a possibilidade de comunicação, depois a possibilidade também de interação permanente durante o processo educacional. E isso não precisa acontecer no momento em que está todo mundo presente. As pessoas podem estar remotamente e em momentos diferentes conectadas no mesmo ambiente de aprendizagem. Isso tudo gera desenvolvimentos pedagógicos muito importantes, gera possibilidades como a flexibilidade dos horários, que para uma grande cidade é uma coisa muito significativa, mas eu acho que tem um aspecto mais interessante ainda. Gera uma capacidade de interagir com jovens, cuja linguagem é essa. Os jovens não têm a mesma forma de consumir cultura. Eles não ouvem música, não veem filme, do mesmo jeito que eu vejo. Eles não têm a mesma forma de ter a atenção concentrada por tanto tempo. E eu diria, é uma arte ter atenção conectada por muito tempo. É uma arte difícil de praticar. E eles têm outras características da sua forma de interagir com a tecnologia que podem ser muito melhor exploradas e desenvolvidas se os métodos educacionais forem suficientemente abrangentes para tanto. Estamos alcançando em algumas experiências, não só no Brasil, mas também fora, claro, muito positivas nesse sentido. E eu devo dizer, um curso superior à distância nunca será um curso completamente à distância. Porque, frequentemente, os cursos têm atividades laboratoriais ou práticas que precisam ser realizadas num certo ambiente. Eu, quando fiz um curso por correspondência de eletrônica, eu recebi os kits em casa, ao mesmo tempo que eu estava na escola do ensino médio. Mas isso não é a mesma coisa que estar junto com um colega que sabe soldar, e eu não sei soldar, ele me mostra onde eu estou errando na solda. Ou ele me diz, olha, essa conexão não funcionou por causa disso. Ou eu digo para ele, não, eu já montei esse equipamento, eu sei que o erro que você cometeu foi aquele. Quer dizer, existe um componente
de trabalho conjunto que deve ser explorado. E nas atividades práticas isso é muito importante. Não quero dizer com isso que não seja possível explorar também a colaboração na aprendizagem só por meios virtuais. Também há como fazer isso e se faz isso. No entanto, a maior parte dos cursos à distância tem um forte componente de atividades presenciais, realizadas num ambiente em que as pessoas vão juntas trabalhar num laboratório ou desenvolver um projeto ou outra atividade dessa natureza. Bom, então, além da posição do Ministério da Educação, que eu já explicitei, eu comentaria o seguinte. Muitas pessoas viram na educação à distância, nos primeiros tempos, apenas uma possibilidade de baratear o ensino. Ao invés de pagar um professor para dar aula para 50 alunos ou para 100, a aula ficava gravada, a mesma aula, disponível para 1.000 ou para 5.000. Rapidamente, essas propostas foram desqualificadas pelo seu mau resultado. E, imediatamente, começou a surgir um grande número de pessoas que se aprofundou nesse tema e começou a compreender não só as questões metodológicas, mas também as questões do uso pleno da tecnologia com a interatividade, etc. Esse é o quadro que se pode explorar hoje. Naturalmente, eu não posso colocar computador numa escola para poder suprir um problema que não tem nada a ver com o computador. Às vezes o problema é um problema de uma escola que não foi desenhada para a faixa etária, eu já falei dos problemas do ensino médio, uma escola que não aceita que o estudante tenha opinião, que é o problema do ensino médio, você não pode escolher nada, o modelo atual vai permitir escolher, e uma escola que tem deficiências estruturais, docentes, de gestão, não se pode achar que o simples uso da tecnologia vai dar conta das outras coisas, não adianta. A gente não pode comprar uma ferramenta que se destina a uma chave de fenda e tentar soldar com a chave de fenda. Ela não serve para isso. Então, com muita frequência, se imagina que o uso da tecnologia é um bálsamo curador para defeitos de outra natureza. Não é, e as pessoas que fazem a série, são a maioria no país hoje, já sabem disso. Eu tenho duas perguntas aqui, de pessoas diferentes, mas a resposta poderá atingir as duas satisfatoriamente. Porque o senhor Aurélio pergunta, com o aumento da mulher no mercado de trabalho, principalmente nas escolas públicas, as famílias transferiram para o professor, além dos conhecimentos básicos, educar as crianças para conviver na sociedade e os professores não estão preparados para a nova responsabilidade. Como o MEC avalia esta situação? E, ao mesmo tempo, tem a pergunta do senhor Jairo Salles, da UERJ, que as universidades brasileiras, de um modo geral, não prestigiam os cursos de licenciatura. Essa é a razão da má formação dos docentes, com graves reflexos na qualidade do ensino básico. Qual a estratégia do MEC para reverter essa situação dramática? Duas perguntas oportunas. A primeira é que, de fato, a transferência da responsabilidade integral da educação para a escola é um grave problema, uma grave distorção. A própria definição legal da educação no país prevê os esforços concorrentes da família, da sociedade e da escola, e esses esforços têm que se somar, não podem surgir de forma isolada. A professora não supre a possibilidade de educar aquilo que é da natureza própria da educação de berço familiar. É isso que eu quero me referir. É claro que a escola lida com situações desse tipo e precisa ter um caráter suplementar. Por exemplo, ela precisa inibir claramente certos comportamentos deletérios e precisa estimular outros. Natural que isso seja assim. No entanto, ela não pode substituir completamente o papel dos pais a quem caberia esta
esta responsabilidade. Naturalmente, não é só por uma questão de preparo profissional, é por uma questão de distribuição de tarefas na sociedade mesmo. Né? Porque a proximidade entre família e criança é que permite, naquele ambiente, desenvolver certas tarefas educativas. E é outra a natureza da relação entre a escola e a criança. Por outro lado, os cursos de licenciatura nas universidades, de fato, são desprestigiados, mas não é só isso, não existem razões objetivas para tanto. Esses cursos não fazem parte do sistema de geração de reconhecimento social e profissional dos docentes universitários. O docente universitário é valorizado pela publicação de um trabalho em uma revista internacional, ou pela apresentação de um trabalho num congresso de prestígio, ou pelo fato de receber uma bolsa de produtividade em pesquisa, ou por ter alunos de pós-graduação que o ajudam a produzir intelectualmente e que realimentam os primeiros ingredientes, permitem que se publique mais trabalhos, se vá a mais conferências e que se alcance resultados que permitam obter projetos de pesquisa e apoios para a produtividade. Isto é a essência do sistema de reconhecimento social e profissional do docente universitário brasileiro. Isto é, a carreira docente universitária brasileira hoje é essencialmente científica. Por outro lado, bom, qual é a origem disso? Isso é uma coisa importante. A origem é que o sistema brasileiro universitário, embora seja tardio, criado apenas em 1934 a partir da USP, se julga um sistema completamente universitário. Ele acha que todas as instituições devem prover formação superior no mesmo padrão, que é o padrão de ambientes de alto desempenho científico. Natural que, se isso não existe em lugar nenhum do mundo, não exista também no Brasil, que tem muitas dificuldades para implementar as suas políticas e as suas instituições. E mais ainda, não é bom que seja assim, não é desejável que seja assim, porque há diferentes papéis a serem cumpridos por instituições em diferentes circunstâncias no Brasil. Por exemplo, não posso querer que uma instituição como a Universidade Federal de Lavras, que é situada numa pequena cidade, no centro da produção cafeeira do Brasil, que tem uma enorme contribuição para a agricultura brasileira, seja uma universidade que tem um papel social que a Universidade do Amazonas tem, que é diferente, que tem, inclusive, o papel de prover a interiorização dos cursos superiores ao longo do estado do Amazonas. Alguns instrumentos existem. Eu estou tratando de um desses instrumentos. Esse instrumento é a carreira dos professores universitários nas universidades federais. Esta carreira, como eu disse, repito, é exclusivamente reputada do ponto de vista científico, ela precisa ser diversificada, a exemplo de boas instituições no campo internacional, como a Escola de Medicina da Universidade de Harvard, ou como boas escolas brasileiras, como a USP e a Unicamp, que já estão considerando isso há mais tempo. Essa carreira precisa ter ênfase para a docência. Ser professor e as decorrências de ser professor, como escrever livros, desenvolver métodos de educação, desenvolver softwares educacionais e coisas do gênero, isso tem que ter valor na carreira. E desenvolver assistência, que é muito importante, inclusive nas áreas médicas e da saúde, também tem que ter valor. Portanto, a diversificação da valorização na carreira pode ser um desses nortes que reoriente o sistema e permita, da mesma forma, valorizar os cursos de licenciatura. Há outras medidas em discussão, nós temos um comitê gestor que está tratando de inovações no campo da formação de professores, mas eu diria que esta é uma razão importante, porque ela é de natureza estrutural. Ainda do senhor Aurélio, o estudo da história na primeira revisão foi retirado da relação matérias obrigatórias. Qual a situação atual?
Entendo que a pergunta se refere à Base Nacional Curricular Comum. E será isso? Bom, e me parece, então, que é preciso considerar o seguinte. Esta Base Nacional Curricular está na sua terceira versão, que deverá ser agora aprovada pelo Conselho Nacional de Educação ao longo desse ano. Isto se dará após um conjunto de audiências públicas em todo o Brasil, começando em Manaus, no próximo dia 7 de julho. O trabalho anterior tinha uma característica importante que deve ser destacada. Eu não vou me referir ao mérito do trabalho, vou me referir à sua extensão. O trabalho exaustivo, extremamente longo e, portanto, de mais difícil compreensão e implementação pelas escolas brasileiras. Vou dar um exemplo que acho que dá clareza a essa questão. Um livro de matemática do primeiro ano do ensino médio no Brasil tem tipicamente 450 páginas, ou 500. Basta aqueles que têm um filho ou um neto no ensino médio pedir para olhar o tamanho do livro. E são 3 livros, um para cada ano. Um colega que veio da Rússia, onde as ciências e matemáticas são altamente desenvolvidas, não cansa de me mostrar o livro que ele estudou no ensino médio. Tem 80 páginas. A Base Nacional Curricular da Austrália, que é o equivalente, né, ao nosso desenvolvimento aqui, tem em torno de 40 páginas. E os australianos nos ajudaram fazendo uma crítica do trabalho que nós estamos fazendo aqui. A nossa, na segunda versão, tinha mais de 600 páginas. A prolixidade é uma característica da escola brasileira. A falta de noção de prioridade é uma característica da escola brasileira. Aliás, muito fortemente associada à nossa dificuldade de orientação por missão. A gente quer fazer 100 prioridades. Fazer 100 prioridades não é fazer nenhuma. Esta que é a realidade. O trabalho que orientou a formulação da terceira versão, do ponto de vista do volume, levou em consideração, primeiro, importância relativa de temas, eu não vou discutir os detalhes do mérito, mas levou também em consideração a concisão necessária para que isto tenha efeito. Se eu disser que a escola tem que ensinar tudo, ela não vai entender que a base curricular é apenas o núcleo do currículo que permite diversificação. Ela vai fazer daquilo o currículo e não vai dar conta disso. Um programa educacional, um currículo, não é uma lista exaustiva de temas. E o crescimento do conhecimento não é argumento para aumentar o tamanho dessa lista, mas é claro que ele indica que a lista nunca será exaustiva. A forma de organização das temáticas para o ensino em qualquer nível tem que ser apropriada de maneira a realçar aquilo que é fundamental e as relações entre as coisas. Trata-se de uma outra forma de integrar temáticas e não apenas de somar temáticas. Então, eu entendo que, primeiro, história não foi abolida em lugar nenhum. História se manteve. Aliás, a qualidade do trabalho de história nesta versão, eu reputo como uma das mais elevadas, comparando todos os temas, muito mais elevada que ciências naturais, na minha apreciação da área. Eu acho que o nível de atividade intelectual do pessoal que trabalhou nisso já tem uma dianteira de talvez uma década. Não é a questão do sujeito ser menos capaz do que o outro, que está envolvido nisso há muito mais tempo e já está muito mais adiante. A geografia também está muito boa. A matemática está muito boa, mas a geografia está melhor ainda que a matemática. Então, isso é uma apreciação pessoal, né? Eu quero dizer que nenhum campo de conhecimento foi eliminado, mas se deu atenção à concisão e à extensão e à prioridade. Em face do adiantado da hora, teremos agora a última pergunta, e do senhor Jairo Salles.
Doutor Paulo Baroni, o novo modelo educacional proposto sofreu severas críticas da comunidade acadêmica, que, até onde se sabe, não foi consultada. O senhor crê no sucesso do novo modelo elaborado por reduzido círculo de educadores? Bem, essa é uma pergunta, vou dizer, com forte componente de viés, a que eu respondo com muita satisfação e tranquilidade. E, para isso, eu vou começar dizendo que o campo da educação no Brasil é um campo muito polarizado. É um campo de disputas políticas intermináveis. E, portanto, é um campo em que se deve avançar, se deve progredir na medida da possibilidade, e não do ideal. Eu queria dizer que a maior parte das pessoas que fazem essa crítica, e há muitas que fazem, eu respeito muitas que fazem essa crítica, desconhecem que os esforços recentes da política eram parecidos com esses. Eu tenho uma evidência muito forte deste traço a que eu faço referência aqui, num documento de 2011, publicado pela Unesco, no Brasil, desenvolvido por meio de consultores, em que a proposta essencialmente era a mesma que foi apresentada na forma de medida provisória e foi aprovada pelo Congresso no ano passado. Essencialmente a mesma proposta. As críticas são essencialmente as mesmas e a proposta é essencialmente a mesma. Quero dizer com isso que, às vezes, certos atores do campo da disputa política educacional se mobilizam em função das oposições e não em função das possibilidades de consenso. Eu entendo que conflito é uma forma legítima da política, mas eu entendo que o consenso é uma forma mais avançada da política. E seria muito mais oportuno que os atores dessa disputa pudessem compreender que há muitos pontos em comum sobre os quais é possível progredir. Quase ninguém diria que o excesso de temas é positivo na educação brasileira. A não ser, talvez, quem vende livro com isso. Mas isso é um comentário de outra natureza, tá certo? Os próprios autores gostariam muito mais de escrever coisas mais densas e menos prolixas. Eu tenho toda certeza. Por que não o fazem? Porque há um conjunto de condicionantes, inclusive os vestibulares. O vestibular que cobra o cantinho, né? É assim, o cantinho do livro, o pé de página, a valorização excessiva da minúcia. Esse é o desenho que todos criticamos e é o desenho que buscamos superar agora. Antes de finalizarmos este evento, rogamos aos presentes que permaneçam sentados, pois o excelentíssimo senhor presidente do Clube Militar fará a entrega de um diploma de agradecimento e de uma lembrança ao ilustríssimo senhor palestrante. Em seguida, acompanhado do mesmo e do excelentíssimo senhor vice-chefe do Departamento de Educação e Cultura do Exército, demais autoridades, presidente dos conselhos e demais clubes militares, irá proceder à inauguração da exposição neste mesmo Salão Nobre, Clube Militar 1887-2017. Bem, eu queria, uma vez mais, agradecer a presença, a excelência da sua palestra, mas, sobretudo, quero agradecer a disponibilidade para o debate. Eu, com o pouco conhecimento que tenho do setor, achei as perguntas de altíssimo nível. Inclusive, nós temos aqui na plateia... queria dizer que o tema não se esgota aqui, pelo contrário, nós estamos começando hoje. Nós temos agora alguns meses pela frente, onde esperamos receber a colaboração dos senhores e o coroamento desse tema será feito, possivelmente, com a presença de alguém também do MEC, que nós vamos convidar. Espero que os presentes aqui, que são expertos na área, continuem colaborando. Destaco aqui, eu não poderia deixar de destacar,
as perguntas que foram elaboradas pelo professor Jairo Leal, que é um grande professor, de que eu espero e vou procurar ver a sua colaboração que vai ser enviada. É um professor civil, foi meu companheiro na ESG e dele espero uma colaboração permanente durante esse tempo que nós vamos tratar do tema. Eu também gostaria de destacar aqui a complexidade que adquiriu a educação hoje nos presentes anos que nós vivemos, porque nós, já não sou tão novo, né, ainda sou do tempo daquela escola muito simples, primário, ginásio e científico, em que nós somos capazes, secretário, de até hoje dizer o nome dos autores dos livros que nós estudamos. É um negócio que é inacreditável como o mundo ficou complexo. Nós sabemos o autor do livro de matemática que nós estudamos, o autor do livro de geografias. Ninguém esqueceu isso. Nós éramos muito simplesmente alfabetizados ali naquele final do Jardim da Infância, aos 6 anos, ingressávamos numa escola pública, que eu não sei também dizer se era boa ou ruim, aos 7 anos, como foi o nosso caso. Qualquer nível de, pelo menos no subúrbio onde eu residia, em qualquer nível social dali, ingressávamos no segundo ano, aos 14 estávamos completando o ginásio, não é isso? E daquele banco escolar saíamos, fazíamos a prova e ingressávamos na nossa academia e fazíamos a nossa profissão ali, sem mais nada. E chamou-me a atenção também, quando o senhor falou a pergunta sobre o tema da individualidade, que é outro problema que deve ser muito complexo hoje no ensino, hoje, como administrar isso aí. Acho que nós, militares, também sofremos um pouquinho a influência disso, mas muito menos, porque a nossa formação permanece ainda como naqueles tempos. Desde muito jovens, nos habituamos a trabalhar em conjunto, estudamos juntos, desde muito garotos ainda, e para nós, eu creio até que o tema ficou muito pouco, um pouco nos atingiu, né, no decorrer desses anos. Eu acho que as Forças Armadas pouco foram atingidas por esse drama da individualidade, que eu sinto muito bem quando acompanho, por exemplo, o estudo dos meus netos hoje. Eu sei o que é isso. Agradeço, secretário, sinceramente, a sua presença, a sua disponibilidade mais uma vez, e queria que transmitisse os nossos agradecimentos à nossa secretária e os nossos votos de melhora. Muito obrigado. Agradecemos a presença de todos e aproveitamos para convidá-los a visitar a exposição. O acesso pela entrada do espaço cultural e para o painel que será realizado no dia 27 de julho, sobre o tema O Sistema de Educação nas Forças Armadas. Muito, muito obrigado pela presença.